Nesta edição, o Acontece no Clube comemora mais um aniversário do Clube Curitibano. A gente foi ao baile de gala. O Chá para Todos está de volta. Confira como foi a primeira edição de 2014. Sejam bem-vindos. Eu sou Valquíria Melnick e apresento a você o que acontece no clube. O Chá para Todos já está de volta e trouxe na primeira edição do ano o desfile da coleção Outono e Inverno. Confira! O Salão Rosa do Clube Curitibano abriu as portas para mais uma temporada do Chá para Todos. No primeiro encontro do ano, mais de 200 associadas prestigiaram o evento. A expectativa é muito boa, que nós já temos os 4 chás já marcados, já temos pessoas, lojas muito boas, bijuterias, semijoias, todas programadas, estamos tentando marcar um desfile de coisas esportivas. E a perspectiva para o ano é muito boa. Vai ser um ano cheio de coisas, cheio de novidades para antenar todo mundo, cheio de coisas interessantes. Enfim, vai ser bem bacana. As convidadas puderam conferir de perto as tendências da próxima estação. Um desfile maravilhoso de mais de 30 looks da grife La Forte, que ficaram ainda mais elegantes com os acessórios da Maria Dolores. Te trouxe o tradicional tricô, que é muito conhecido e bem forte por aqui. E trouxemos bastante peças de alfaiataria. Nesse inverno a gente está usando bastante o off-white, bastante o verde militar. Estamos com um jacquard de tricô muito bonitos também. Grandes encontros, moda, amizade e a deliciosa tarde de chá. É isso que 2014 reserva para quem acompanha o Chá para Todos. Eu adoro participar desses eventos que o clube proporciona. Os chás são sempre muito agradáveis, uma oportunidade de se inteirar, se antenar das novas coleções. É uma oportunidade para tudo, né? Para se reunir, para a gente poder encontrar os amigos e estar em dia com a moda. Elegante e cheio de charme. Centenas de associados comemoraram o aniversário do Curitibano em grande estilo. Foi uma noite inesquecível para os associados do Clube Curitibano. Todos unidos para brindar o aniversário do clube, completando os 132 anos de existência em grande estilo. Logo na entrada do majestoso Salão Azul, o presidente e a primeira-dama receberam os convidados. É uma honra poder estar aqui hoje. Me sinto muito feliz de estar acompanhando essa primeira festa da nova diretoria. Tudo com o toque elegante que o associado merece. Nós esperamos que o nosso associado curta, porque nós trabalhamos muito no cardápio, nos doces, e eu acho que vai ser uma noite muito agradável, com uma música muito boa, para a gente ter momentos deliciosos dentro do nosso clube. Um encontro de amigos e admiradores desta trajetória do clube na cidade de Curitiba. Temos que comemorar a continuidade, o nível dos associados, o grande número de associados que prestigiam o clube, não só socialmente, mas no esporte, e na cultura, no teatro, enfim. O clube tem uma participação muito grande na cidade pelo grande número de associados. Depois de 132 anos, o clube curitibano tem uma tradição. E essa festa, esse baile, é o mais importante de todos.
E é uma alegria estar aqui com vocês, ver essa festa maravilhosa, muitíssimo bem organizada, lindíssima. Parabenizo aí toda a diretoria, principalmente meu amigo Bajo, que está de parabéns. É um baile que nos traz lembranças maravilhosas e realmente induz o clube a ser cada vez melhor e a cada vez a gente participar mais, estar mais à frente, e acho que é uma responsabilidade enorme, mas ela é extremamente gratificante. O coral do Clube Curitibano encantou com o hino. Nas palavras do presidente, a honra de pertencer a este clube. Que no futuro nossos filhos e filhas, nossos netos e netas possam festejar e comemorar cada aniversário dessa maravilhosa instituição. É uma realização, né? É uma coisa pessoal, assim, que a gente nunca espera ser presidente do clube. Eu nasci no clube. Então a gente não imagina isso, chegar depois de 48 anos de ser presidente no clube, dirigir e ter essa oportunidade de dirigir o clube, que é muito legal. Então, como a gente tem esse clube no sangue, eu falo isso para os meus diretores, a gente faz isso com muito amor. Então é a certeza de acertar é muito mais próxima do que errar, e a gente está muito feliz com isso. É um trabalho de dedicação, mas é prazeroso. É para um evento tão importante como o aniversário do clube, e as pessoas vêm prestigiar, tão felizes, tão bonitas, tão arrumadas. Realmente, foi muito bacana. E a festa seguiu pela noite no ritmo da música, que celebrou a data. De março de 2014. Vai ficar na lembrança de todos que constroem diariamente mais um ano de vida do Clube Curitibano. Uma data fantástica. Você veja, desde que Dom João chegou aqui em 1808, fazem só um pouco mais de 200 anos. Então, 132 anos no meio disso é muita história para o Clube Curitibano. Então, parabéns ao associado do Clube Curitibano. Estamos aqui celebrando. É um clube que consegue trazer essa história tão pesada no passado e esse modernismo do clube ao mesmo tempo, né? Isso é muito impressionante, muito embriagante do clube. Ligado nas nossas redes sociais e confira de perto o que acontece no clube pela internet. Por hoje é só. Até o próximo programa.